Deixa pra cá, deixa pra cá. Talvez ela esteja sentindo mais dor nessa, por causa de uma exposição. Gangue. O resultado é surpreendente, a gente está muito feliz com a evolução do quadro e hoje nós estamos tendo a oportunidade de realizar a aplicação com células-tronco da própria Manassi. A coleta de tecido adiposo foi realizada há aproximadamente 15 dias, as células foram separadas e cultivadas no laboratório e hoje foi realizado então o primeiro tratamento com as células-tronco autólogas, ou seja, da própria Manassi, e a gente espera colher ainda mais frutos positivos e vê-la apoiando nas quatro patas, andando, comendo e com a qualidade de vida restabelecida dentro em pouco. Não entra nada. Prioridade, né, Tiago? Era um saudável, era um que ia ser vida boa, né? Se não fosse esse fogaré. Quando eu parar de ficar, a gente pode ficar mais lá. É um pouco de revolta, muita tristeza pelo que eles passam, por quanto eles sofrem e também um estranhamento assim de por que as coisas chegam nesse ponto, por que que não há uma prevenção, mas enfim, nós lidamos com a causa e estamos acostumadas com o sofrimento, mas assim eu nunca tinha visto. Oi, gente, olha os baguinhos dele, coisa mais. Baguinho não, bagão. Olha que perfeição os dentes.